Vou jogar um pistol de xerife. Cadê o time inimigo? Aqui. Tô nem pra cá, gente. Tem que é. É. Pela risa. É, vou rodar. Que é isso? Tem. Vai entrar aqui, vai entrar aqui. Com a mesma aqui, a Viper. Todo mundo bomba. Tem um L. Ede, carrier down. Na esquerdinha, um de vida. Tá só fazendo barulho esse canhão aqui. Só pou, pou, pou. Ninguém morre? Caralho. Jogo com ouro, nem se me pagarem. Esquece ouro. Caralho. Pegando uma BB. Tem aqui, a gente. Pode ir pro A, tá? Tá, nada mesmo. Um de cara. Cara, tá ajudando, tô com de vida. Um de vida, tem um relém aqui. Voltando correndo da B. Tem cura essa skin? É. A gente achou o queimado de carrier down. Cara, me deu uma Vandal, canhão, caralho. Eu compro esse cara. Caralho. Não, relaxa. Tá suave, vou até pra próxima. Caralho, o cara deu a Vandal no segundo round. É louco. Agora é pra cá, é pra cá. Na hora que eu tô recuado, velho. Aqui. Me ajuda aqui. Tem smoke aqui. Bomb já. Deixa entrar, moço. Tem da caixa. Todo mundo bomb. Cypher campeão. Spike o setti. Caixa não foda. Ah, tem mais um caixa. A mira tava na cabeça, mano. Dois animal na caixa. Os caras lá gostou da aparentemente. Vai bater aqui. Cypher tá aqui. Vou lá pra ele ali. Quatro. Tem dois aqui, tem três lang já.
carrier down. A gente tá aí, ó, cheio de mira ruxando. Neo, umbau. Bomba é nossa. Vai lá, Sepp. Os três. 140 no Sepp. Ato 30 segundos. Que pica, mano. Spike o setti. Caixa, Sepp. Recolhi 1 me. Tá lá também. Saigo no 1 da. Clutch. Valeu pelos 25 meses de sub, Pleiba. Tamo junto, mano. Boa noite. Já viu o Hunter x Hunter? Já. Muito bom, mano. Você é a Bang com seu contato, né? Sabe, não botou nada aqui. Tem B, câmera não. B. Mas botou? Nada. Pera lá, você fez um. Tô de xerife. Mano, vários aqui, velho. Nada meio também, não. Não expô também. Não quebrou fio ainda. Não tem um gap aqui. Ninguém tem muda! B de carrier down. 55 na gente. Tudo bom, depois de cheiro. Bom, todos bom. Isso aí, eu vou pra também. Spike o setti. Esse vai barrar. O que é isso? Tem uns dois no lobby. Nada de cara aqui, velho. Ele tá no lobby. Nada, acho que tem 3 lobby. Uma em banga ali. Vem no lobby aqui. Banga? 3, 2, 1. Banguei errado. Bangou errado mesmo, não saiu ninguém. Eu fio nas fights, cara. Boa. 110 na banga. Que banga é essa? Caralho, bangou na má vontade ele. Que isso? Ai ai. Tô jogando na Copa Pistão também, mano. Cypher e Viper na A, fazendo default. Baixou a smoke. Sky bangou aqui, tem 3 A. Bom. 3 meio. Caralho, odeio o ranked do Brasil, mano. Todo mundo é muito lento aqui, cara, onde você serve? No mercado. Tô rodando. Qual é esse meta sem colete? Vandal todos os rounds. Tem mercado. Vai parar, hein. Tá do meio aí. Tem 3 A. Que? 3 A. Spike o setti. Vai ter jogo estranho aberto no Brasil? Vai ter com certeza, mano. Tô indo embora, hein. Guarda também. Brasil é pica jogar ranked. Saudades da Europa, mano. Bons tempos. Ranked, todo mundo só rushava A ou B. 中央
Tomei. Corre, corre, mano. Quer que eu fique aí com vocês? Tem ult. Pode ser, irmão. Parei de dar viper aqui. Quer vang? Ou vai querer jogar com o copo? Não, eu não vou deixar não. Ninguém acha. Tava esperando a Vang. Tem um Cypher aqui. Passou aqui. Mesma coisa. Calou o bando, calou o bando, calou o bando. Pode correr, velho. Tem ult. Vou ficar aqui mesmo. Então na Europa é mais fácil que aqui? Não, na Europa é mais difícil. Aqui, é aqui. Focando aqui. Comendo aqui. Trando long. Da show. Comendo. Plantando. Matei o plant e fechei. Ede, carrier down. Viaduto, viaduto. Fechei, tô com 10 de vida, tá? Mano, menos 70 da água. 1 de vida. Tô com 10 de vida. 10 segundos. Teki, nocori 1 men, ato 10 秒. Raku ni ikasete agedai. Kansha shite. Tá fazendo o padrão lá. Plano, gente, scroll, no scroll no espaço. A Viper, pelo menos. Pro marcar. Olha bem aqui, ô mizão. Mercado. Tá, perdão. Pegando o orb. Pegando o orb aqui. É. Ali do bem. Meu, ubau. Ai, vou ubau. Bah, ultimate, junbi, canlio. Ato 30秒. Viaduto. Tem um L e um barco. Viaduto. Ah, viaduto e carro. O último da. Teki, nocori 1 me. Se o homenzão quisesse ir um pouquinho mais, ele tinha matado o cara do bomb. Se ele matar o Teteu. Spike o setchi. Thank you.
Você viu o segundo? Essa deu merda pra nós, mano. Porra, os caras lá tá jogando com a paciência jamais vista. Todos passaram por um treinamento de Buda na montanha, mano. Olha isso, mano, os caras são muito lentos, mano. Quebra de longe. Ai, ai. Vangou de longe no meio também. Que pariu, hein? Caralho. Te falei que eles passaram pelo treinamento. É possível. Foi 5 massagens tanto, cara. É possível. Ato 30秒. Osoreru ga ii. Bomba. Odoru ga ii. Olha. Olha isso, 10 segundos no relógio de novo. Ato 10秒. Acabou o tempo. Mano, oh, mas já foi 5 rounds com 5 segundos no relógio. Eu vou chutar que eles estão vendo a live. Eu vou chutar. Posso chutar? Porra, pode chutar, eu chuto também. Mano, mas que é isso, mano? Essa partida aqui, cara. Ai, mano. Tem B, tem B, tem B. Tá comendo aqui não, tá chegando. Tem três pelo menos. Ladrilho. Tava comendo essa parte aqui não. Aqui. Posso. Ladrilho ainda não tá. Bangou meio. Ah, vai, voltou. Ela voltou pro meio. Acho que cai tá meio também. Eu paguei. Tem que ganhar também. Tava ali também, tá? Eu também. Mata o troço. Primeiro isso aí, galera. É, I need to drop. Thank you. Respira as penas daqui a um minuto e meio eles vão implantar. De paciência, mano. Já tô 4 horas e meia jogando. Tô no mercado de novo. Vai apertar a parada aqui na. Tem que respirar. 5 ult lá, viado. Colocou o meu menor. Tem B também. Tem B, tem B. Voltou, voltou. Tá
mercado tava fechado ainda, velho. Mais um. Boa. Dois aqui. Skywall down. Skywall down. Ai, cagou. Matou cego. Ato 30秒. Vai ser B ainda se bobear, viu? Tem câmera. É, B mesmo. Ah, os caras voltou bem ainda, mano. Olha esse, tem um cara dentro da base CT. É melhor. Nossa, tá dando 10 segundos. Esse pack é bom, é deixar você sozinho no bomb e ficar os 4 pro outro lado. Eu acho que funciona. Porra, os caras. Os caras veio do 30 segundos e ainda rodaram pro outro lado. Valeu. Mano, ele não morreu por causa dos alfaces. 120 asa, 110. Ai, mano, os alfaces tancou tiro pra ele, mano. O cara pegar o Ezinho. 3, 3, 3, 3. Vamos sair do site. 115 aça, 110 jet. Os caras vão voltar B, mano. Os caras ainda vão voltar B, mano. Meu Deus. Esse palmizão, você é melhor. バイクを設置。最後の1人だ。残り1名。110。 Impossível. Ali? Neneta. Bora, bora, tropa. コースを交代。 Daí, deixa eu ir pra onde? Skill aqui. Marcado, sai pra CT Astra. Fecha a porta também. Pode descer. Meu, logo. Uma posição muito ruim, velho. Muito CT, mano. Subiu aqui. Só subiu aqui. Reload. Vou pagar essas bancas. Mercado, mercado, mercado. Mercado 1. Time S. Ah, família. Reload. Ai.
Ai, ficando velho, mano. Essa partida aqui já me deixando velho. Perdendo uns anos de vida. Aqui na minha frente, na esquerda. Pegou um fulpaço aqui. Fecha a mira, fecha a mira. Passa também. Tá lá, tá lá, tá. Os caras foi quatro costas jogando juntos. Tá com sono? Os caras tá me deixando com sono. Acabaram com a minha diversão. Tá bêbado. Astra Mercado, Sky Top Major. Sai perder. Pega aqui. Tem um fio aqui na boca, mano, do Cypher. É só ter um fio aí, é só esse. Que isso, velho. Mano, eu consigo pular esse fio. Tenho dois em cima aqui, M10. Bomb na esquerda. Na esquerda, preso. Tô cego, puta. B de carrier down. Ué, essa bang foi maldade. Essa bang. Essa bang aí foi maldade. É só um poison. CTA, Viper. Tem CT nesse modo. Mega S. Vai, só fecha, Safi, só fecha. CT. Boa. Eu vou atrás. Eu bago, Marcelo. Correu, cagão. Eu não vou mais atrás, não, foi mal. Perfeito.
Na direita, na esquerdinha, um. Matou voando. Pô, toma no cu. Os caras jogam? Aqui, CT, CT. Vou voltar. Oh, 2x1, guys. Por que? Meu time tá bêbado, tá todo mundo louco. Que medo. Não tá aberto, sabe? Perdemos. Spike set. Ultimate, eu quero. Pô, fodeu. Paguei M10. Pô, vou ter que pegar um óculos de sol aqui pra essa partida. Tá foda. Tão duro ele. É de riz. Sobe, Kurenai. Caralho, o cara deu pra tu aí. Eu senti uma conotação sexual nessa sua mensagem, ou tô enganado? Não, não tá enganado. Conotação sexual. Ponte. Cadê o homem? Filho da puta! Ai, mano. Cara, tô vendo, pessoal. De mercado, mano. Qual foi, Teto? Tá querendo me matar? O que que eu fiz, irmão? Eu vim jogando no fio, irmão. Caralho. Caralho, tava indo ali marotinho pra quebrar ele pra tudo, me tacou na pica. Eu sou espalhado. Eita! Como é que é? Levando as coisas por trás aí não pode, pô. Ah, eu gosto. Já tava fechando o olho quando eu vi essa coisa. Vocês estão levando as coisas por trás, rapaziada. Vocês estão levando as coisas tudo por trás, rapaziada. Vou bocar CT, tá? Tchau. Vou bocar CT. Eles vão ganhar esse round, eles merecem.
Seleção. Me agradeceu pra sub, não ouvi. Match point. Valeu, TH. Tamo junto. Mas não ouvi, não. Valeu pelos 8 meses de sub, caralho. Tamo junto. Mais um mês com o Monster, valeu. Mano, sou CSA aqui. Tô vendo a esquerda. Valeu. Ah, não, ele tá fechado. My bad. Valeu pelos dois. Pelo sub de guerra, tamo junto. Os caras tá quebrado, né? Tem 6 tiros pro cara morrer, não morre? Que isso? Comando de ferro. Tamo junto. Deu tudo certo no final. Valeu pelo Prime, Lucas. Tamo junto.